chapada! Caralho! Muita atenção! Filha da puta!
tá acompanhando? Tô. Vamos pra saída. Só um segundo. Eu vou ficar de olho. Você matou aqueles lobos. Não importa. A gente vai dar o fora. Tem uma estação de rádio importante. A gente vai ter que atravessar. O tal refúgio fica longe daqui? Fica um pouco assim. Leque.